快的。Era 4 minutos. Volta em qual cidade? Cidade. Porra, o Warrior nesse. Porra, meu amor. Acho escroto que o Warrior apanha muito. Nada, não sou. Saiu vários bichos dessa caverna. Tá bugado, isso é claro. Ele tá embaixo da tendinha, não dá pra... Porra, buguei. Virto aí, né? Não, mas não, é... a latência é ruim mesmo. Baixando nada, fazendo nada. Mas é só no coisa, sabe? Tem outro jogo aqui. Ah, o boss tá ali.
tô rodando e tendo outra direção. Ah, isso aconteceu comigo. Esse aqui. Bato assim. Às vezes ele vai pra um lugar também. Aí no chão ele vai ser. Esse chatinho eu marquei. Nossa. É, ele dá um tiro com três flechas verdes. Tem que sair, cara. A vela. Caraca, ele não vai em você não. Ó, vou lá, hein.